Salve gamers! Suavidade com vocês? Quem fala com vocês sou eu, o gamer Guinchuder. Agora galera, vou jogar esse outro game retrô, Super Biliar Championship Pool. Vou jogar galera nesse primeiro modo de jogo, que é no estilo livre. Esse jogo galera só tem em japonês. Vou escolher galera 9 bolas no normal e bora começar. Começar já a espalhar as 15 bolas. Não caçapei nenhuma. Que absurdo. É muito bom, galera, jogar sinuca. Eu joguei algumas vezes na adolescência. Meu pai tinha uma mesa de sinuca. Sei que na fase adulta eu nunca joguei. Vai direto pro buraco. Foi. Então na vida real eu sou ruim em sinuca. Aqui essa mira já facilita, né? Ajuda. Porque mostra pra onde a bola vai ao acertá-la. Até porque não tem o taco. Não, tô muito longe. Também tá longe, vou nessa aqui. Opa! A mira já ficou fixa. Fixa de primeira, vai lá. Bingo! Eu consigo bater nessa daqui e nela, bater nessa outra e fazer ela ir pro buraco. Parece que não. Pelo menos está mostrando só para onde essa bola aqui vai e não essa outra. É, vai lá, vai. Acertei baixo. Opa, entrou ainda. Que beleza. Essa bola entrou meio que na cagada. Eu queria que ela entrasse direto, não bater em uma bola e na outra. E depois bateu na beirada ali. Bateu aqui nenhuma das beiradas e entrou. Entrou meio que chorado, mas entrou. Tentar fazer com que essa bola aqui bata nessa e faça ele entrar, mas vai ser difícil. Porque a mira mostra pra onde essa bola aqui vai, não pra onde essa outra aqui vai. Vai ter que adivinhar aqui a posição. Vai lá, vai. Ah, errei. Normal. Esse jogo, galera, é um jogo de paciência. Ter paciência, poder jogar sinuca até achar a posição exata. Ainda mais, galera, que eu estou jogando pelo direcional do controle do Xbox, já que o emulador desse jogo ele não aceita, não reconhece, melhor dizendo, a alavanca do controle, já que a alavanca tem acessibilidade maior. E aí eu conseguiria colocar aqui a mira onde eu queria colocar, onde eu quisesse colocar, melhor dizendo também. Eu coloco, dou só um toquinho no direcional e vai muito lá. Na alavanca isso não acontece. Ah, vai lá. Se vai entrar, não sei. Entrou. Você mesmo. Tá pertinho do buraco. Vai. Foi. Dá uma espalhada nessas bolas aqui. Estão muito aglomeradas. É só um toquinho, sim. Só um toquezinho de nada que eu dou no controle aqui no direcional. E vai muito, a mira se mexe muito. Por causa da falta de sensibilidade, que não tem sensibilidade no direcional.
só tem na alavanca. Ai, tinha mostrado que ia. Acabei mexendo duas vezes na mira. Tá perto. Caramba, tá difícil por causa do direcional. Opa! Vai! Consegui! Eu falei, galera, que é um jogo de paciência. Uma hora vou conseguir. Será que vai? Não foi. A mira estava mostrando que ia passar aqui direto pela quina. E a bola acabou passando na quina. Bateu na quina. Fazer o que, né? A mira me enganou. Não tem como confiar 100% nessa mira, não. Será que eu consegui encaixar essa primeira bola aqui? Bater nessa aqui e ela empurrar essa outra e fazer ela entrar no buraco? Tá mostrando que essa bola aqui que vai pro buraco, mas como tem essa aqui na frente, é capaz de não ir. Já que essa mira tá mostrando pra onde essa bola aqui vai e não essa outra, né? Vai. Olha lá, imaginei. Imaginei que fosse acontecer isso. Será que eu vou conseguir te encaçapar? Opa! Vai lá! Foi! Consegui! Essa sim foi uma bela jogada! Ah, tirei da mira! Tinha mostrado que ela ia lá pro buraco, voltou! Ah, qual foi, mira? Tá me enganando? Olha lá, tem momento que vai... Olha lá! Nem mexi na mira, já mudou. Falando, galera, que não tem como confiar 100% nessa mira. Eu nem mexi na mira aqui, nesse círculo aqui que eu tô mexendo agora, nem tinha mexido e a mira tava parada, sendo que a mira que tá piscando, que faz o trajeto da bola pra onde ela vai, estava mostrando que ia pro buraco e tinha momento que ia bater na quina do buraco. É por isso que eu preferi não bater na bola. Tá difícil. Mas não impossível. Ah, vai bater aquela outra bola, vai. Isso. Será que eu vou conseguir te encaçapar? Opa! Parece que sim, vamos lá. Foi. Que beleza. Gosto, galera, de encaçapar bolas que ficam mais distantes do buraco. Acho mais maneiro encaçapá-las. Ou até mesmo bola que fica assim, ó, bem distante da bola branca, né, que eu vou ter que acertar. Tá mais perto aqui do buraco, mas compensação, a distância da bola branca que eu vou acertar essa bola verde aqui, a distância é bem grande. Será que vai entrar? A mira tá mostrando
que o trajeto que ela vai fazer vai entrar. Vamos ver se vai entrar. Não entrou, bateu de um lado e de um lado e do outro, mas não entrou. Ô, mira sem vergonha. Agora vai entrar. Entrou. Entrou meio que na marra. Opa, vai lá. Que beleza. Outra bela jogada. Mais um pouquinho. Ai, eu acho que vai. Talvez minha bola branca vai para esse buraco aqui do meio, inferior do meio aqui. Mas eu vou conseguir encaçar passar a roxa. Encaçapei. Outra bela jogada. Essa aqui tá bem longe. Vai ser difícil encaçar a bola lá embaixo. Do lado superior direito da tela. No caso, no buraco, né? Superior direito da tela. Não. Isso, pra cima. Também não tem como bater com com menos força na bola. Só tem como bater com fazer com que ela vá forte. Não tem como ela ir fraca. No caso, a bola branca. Se tivesse como bater aqui, usar uma força menos desproporcional, aí eu faria pelo menos a bola ficar perto do buraco. Mas vai lá perto das outras, vai. A mira tá mostrando que ela vai bater lá na quina do buraco. Na quina um pouquinho do lado direito do buraco e vai entrar. Mas acredito que não vai entrar. Deve acontecer que nem aconteceu antes. Vai bater de um lado e do outro da quina. Das duas quinas e talvez não vai entrar. Olha lá, imaginei. Essa mira é sem vergonha. Ela engana. Ah, tá mostrando que ela bateu na quina e vai entrar. Agora foi. Agora não enganou não. Dessa vez não enganou. Aí tinha colocado na posição e acabei tirando. Vai entrar? Entrou. Só faltam essas duas bolas. Acho que não vai entrar não, mas pelo menos se ela ficar perto da entrada do buraco já é alguma coisa, né? Olha lá, mas saiu. Só tem como bater, galera, com uma única força na bola, que é bater forte. Se tivesse como bater fraco, aí eu colocaria as bolas na beirada dos buracos e depois encaçapava. Opa, vai lá, vai. Consegui encaçar a bola. Agora eu fiquei muito longe dessa aqui.
Sem chance de eu conseguir caçar pala. Mas pelo menos eu vou tentar colocar ela próximo do buraco. Olha lá, devagarinho. Vai. Isso. Agora dá pra ir caçar pala. Eu só consegui achar a mira aqui na posição certa. Não vou arriscar não. Olha lá, a mira não mostra no mesmo sentido. Vai mudar o sentido. Eu prefiro não arriscar. Agora sim, tá retinho. Vai que vai. Foi, galera, consegui. Encaçapei, vai lá, branquinha. Galera, esse foi o jogo que eu consegui mostrar pra vocês. No caso, um jogo de sinuca. Mais um game retro que eu mostrei a vocês. Vou encerrar, galera, essa gameplay. E voltarei em breve com mais outros games no canal. E também, galera, com mais um game retro no canal. Tamo junto, galera. E partiu!